lotados, estamos diretamente aqui do Municipal da Praia a assistir o primeiro do ano de 2016. Aproveito para desejar um bom ano a todos os que nos acompanham. E realmente nada melhor para principiar o ano 2016 com um jogo de futebol entre duas das melhores equipas desse campeonato e duas equipas da terceira que representam bem aquilo que é o futebol que se pratica nos Açores. Desde os primeiros minutos temos assistido a um bom jogo, muito repartido, muito equilibrado. As equipas conhecem-se muito bem, os jogadores também, e é normal que assim aconteça. Mas estão sempre na expectativa de num lance mais perigoso, criar sempre o perigo para a baliza adversária. As equipas têm posto em prática o seu futebol habitual, o Angrense com o futebol mais apoiado, mais elaborado, com a bola mais de pé para pé, o Praiense com transições mais rápidas, aproveitando a velocidade dos homens mais adiantados e que causam sempre muito perigo à equipa que defende. Excelente lance na sequência de bola parada, com Ivan a rematar com estrondo na barra da baliza do Praiense, sem que Felipe tenha tido hipótese de expulsar qualquer defesa. Tem sido um Angrense mais perigoso, mais objetivo e já com alguns remates. Com exceção desse, também não com muito perigo, mas vê-se um Angrense mais personalizado nesse início do jogo. Quase a atingir a meia hora de jogo, este continua na mesma toada de equilíbrio com que se iniciou, mas com as equipas parecem ansiosas uma da outra, sabem quanto vale cada uma delas e de alguma forma com algum receio de se exporem em demasia. do calor que se faz sentir em termos de disputa e de jogo propriamente. também do Praiense, com a bola também a bater na barra, até nesse aspecto as equipas aqui valerem-se num jogo muito equilibrado e com poucas oportunidades de gol. Entrar numa fase de muitos cartões amarelos, não parece que justifique o critério do árbitro. Esta segunda metade da primeira parte, parece-nos que o Praiense conseguiu ter mais posse de bola, embora sem criar lances de perigo, mas tomou conta do jogo, ou por outra, controlou de melhor forma. O Angrense recuou um bocadinho, não tem conseguido pôr em prática aquilo que lhe caracteriza, que é um jogo que tem para ter, um jogo apoiado, e o Praiense tem, fruto também de alguma superioridade no meio campo, tem conseguido assegurar-se do jogo. Da primeira parte, na sequência de mais um lance de bola parada, o Angrense teve a sua melhor oportunidade, com um processamento de Magínio e uma excelente defesa de Felipe, por instinto a enviar a bola para canto. E tem sido realmente em lances desse género que as equipas mais têm procurado o golo, porque em termos de futebol corrido as coisas não têm surtido efeito para nenhuma das equipas. Chegámos ao fim da primeira parte com um resultado em 0-0. Penso que espelha aquilo que aconteceu ao longo dos 45 minutos iniciais, num jogo equilibrado, num jogo partido em termos de domínio e com poucas oportunidades de gol, ou mesmo quase nenhumas, com exceção a um lance para cada equipa, e ambos no fruto de lances de bola parada.